Se você tá buscando uma caixa de som potente, eu indico essa aqui da JBL. Ela tem 800 watts de potência e faz um som tão incrível que dá pra sentir cada batida. Literalmente, não é exagero não. E ela também vem com luzes coloridas pra você personalizar com o efeito que quiser. Dá pra fazer uma festa com a galera e transformar seu espaço num show de rock, num karaokê ou até mesmo numa balada. Inclusive, dá pra ser até uma pool party, já que ela é a prova de respingos d'água. É só conectar o Bluetooth, o pendrive ou baixar o app da JBL e colocar aquela playlist que todo mundo gosta. E como ela é portátil, dá pra levar pra qualquer lugar. Eu amei!